Prefeitos gaúchos terão verba para asfaltar estradas de acesso aos municípios do interior. Daer anuncia um investimento de 2 bilhões e 600 milhões de reais em obras rodoviárias. A Assembleia vota reestruturação de carreiras dos servidores do Estado. Abril Vermelho. Integrantes da Via Campesina montam um acampamento junto ao INCRA e Receita Federal em Porto Alegre. E no Dia Mundial da Voz, um alerta para os cuidados com este importante instrumento de comunicação humana. Este é o Jornal da TVE que já está no ar. Boa noite. Boa noite. Os prefeitos gaúchos apresentaram hoje suas reivindicações quanto à situação das rodovias do Estado na Assembleia Geral da FAMURS, realizada em Porto Alegre e que contou com a participação de representantes dos governos federal e estadual. A retomada das obras rodoviárias em todo o Estado foi o principal assunto da reunião da FAMURS, que aconteceu nesta terça-feira na capital, reunindo cerca de 25 prefeitos e ex-prefeitos. De acordo com o secretário de Infraestrutura e Logística do Estado, há 104 municípios sem acesso asfáltico e muitas obras paradas, algumas desde a década de 90, abandonadas pelas empreiteiras por falta de interesse, perda de licenciamento ambiental e problemas contratuais. O governo irá cumprir esse objetivo, poderá, como já era previsto no início, não ter todas elas concluídas, mas todas elas estarão com recursos garantidos, com os problemas técnicos resolvidos e a obra em andamento. Esses municípios estão fadados à monocultura de produtos na área, principalmente da agricultura. E nós precisamos que esses municípios possam desenvolver outras atividades, como turismo, como, por exemplo, uma industrialização. O plano de obras rodoviárias prevê um investimento até 2014 de 2 bilhões 601 milhões de reais que serão aplicados na duplicação e construção de rodovias. Para garantir a retomada das obras, o governo do estado também quitou as dívidas antigas com as construtoras, que somam 71 milhões de reais. Com os novos financiamentos, a intenção é adiantar a conclusão de 10 obras ainda neste primeiro semestre. Ao todo, há 41 obras em andamento. Dentre essas, estão previstas 8 duplicações de rodovias e 19 ligações regionais. O que significa isso? É uma manutenção das nossas rodovias por 5 anos. Nós contratamos uma empresa para fazer uma recuperação estrutural por 2 anos. E depois, durante 5 anos, essa empresa fica mantendo essa rodovia. Durante a reunião, a TVE apresentou as oportunidades de divulgação dos municípios via veículos de comunicação da Fundação Piratini. As administrações municipais conhecem pouco a TVE e a possibilidade de trabalhar com elas, de nos pautar quando for o caso, de viabilizar a nossa cobertura quando for o caso e especialmente de utilizar a TVE também como veículo de divulgação das suas ações municipais e a rádio também. Porque uma coisa que muitas vezes não fica claro é que as administrações municipais elas podem publicar, elas podem veicular anúncios institucionais na televisão e na rádio. As exportações gaúchas diminuíram 7,2% no primeiro trimestre do ano em relação ao mesmo período de 2012. Segundo o levantamento da Federação das Indústrias, as vendas externas no Rio Grande do Sul somaram 3 bilhões e meio de dólares entre janeiro e março. E foi o setor industrial o principal responsável pelo desempenho negativo, com retração de 13% nos embarques. Já as vendas de produtos básicos do estado teve alta significativa, de 34,5%. A Agência Nacional de Energia Elétrica aprovou hoje a revisão tarifária de 4 concessionárias, incluindo a gaúcha AES Sul. O aumento entra em vigor na próxima semana e será de 3,6% para residências e 3,9% para indústrias. A empresa atende 1 milhão e 200 mil consumidores em 118 municípios do estado. A tarde foi dedicada àqueles que muitas vezes não são tratados com a dignidade que merecem. Apesar de ser a população que mais cresce e a base de toda a experiência. Para o ex-diretor do Asilo Padre Cacique, é preciso um olhar mais amplo sobre o tema do idoso e que envolva toda a família. Eu elegi a Câmara de Proteção Social, que é a Câmara que está reunida hoje aqui, sobre a coordenação do nosso Daneres. Ela objetiva exatamente isso,
estabelecer condutas, políticas, visões e soluções para esse segmento da sociedade. A Delegacia de Proteção ao Idoso recebe, em média, mais de 100 ocorrências por mês. Já estamos já em torno de 300, 400 ocorrências. O que mais chega ao nosso conhecimento, em função da temática idoso, é o abandono que o idoso sofre e maus tratos. No encontro de hoje, uma ótima notícia. A Secretaria de Segurança está ampliando de 2 para 6 delegacias do idoso no Estado até o final dessa gestão. Então, nós esperamos que tenha pelo menos mais 2 este ano e 2 no ano que vem, o que vai triplicar, então, a atenção do idoso. Se nós conseguirmos ainda trabalhar essas questões que trabalhamos na Câmara, conjuntamente com a ação da Secretaria de Segurança, nós vamos ter um sistema de proteção ao idoso que vai ser, quem sabe, pioneiro para o país. Só a Secretaria Estadual de Saúde disponibilizou em 2012 12 milhões de reais para tratamento, acompanhamento e prevenção de doenças. Neste ano, estão previstos 15 milhões. Um dado que preocupa o governo é o fato de que atualmente só 10% das prefeituras apresentam projetos de políticas para o idoso. Isso quer dizer, o recurso existe, mas não é acessado. Uma das nossas ações é um convênio com a FAMURS, a Federação dos Municípios do Rio Grande do Sul, para sensibilizar e capacitar o gestor municipal. O tema do idoso começou a ser debatido há muito pouco tempo. Mas, afinal, o que pode ser melhorado no Rio Grande do Sul? Infelizmente, nós temos dados de que 82% da violência contra a população gaúcha idosa, ela é de caráter intrafamiliar, portanto, ela ocorre dentro de casa. Então, nós, no âmbito do Estado, nós estamos formando o que a gente está chamando de sistema de proteção e defesa dos direitos da pessoa idosa. Nós estamos regulamentando agora, por lei, o Conselho Estadual do Idoso, revitalizando e fortalecendo, portanto, esse conselho. E estamos criando, de forma inédita, o Fundo Estadual do Idoso. Você acompanhou agora a reportagem do Conselho de Desenvolvimento Econômico e Social, discutindo políticas públicas de proteção ao idoso. O movimento do Sem Terra e a Via Campesina montaram acampamentos junto às sedes do INCRA e do Ministério da Fazenda esta manhã em Porto Alegre. A ação faz parte do Abril Vermelho, movimento em homenagem aos 19 agricultores mortos no massacre de Eldorado dos Carajás, no Pará, em 1996. Até o final desta terça-feira, aproximadamente 4 mil agricultores ligados à Via Campesina irão ocupar o pátio da Receita Federal. São famílias inteiras que se mobilizam na ação Abril Vermelho, uma jornada nacional que tem como objetivo questionar os governos estadual e federal quanto às políticas da reforma agrária. Somos quem, em grande parte, produz a comida que vai para a mesa do brasileiro, só que não temos apoio e valorização. Então, nós queremos uma política específica que nos dê uma boa moradia, que nos dê terra, né, que nos dê educação, uma saúde voltada para o nosso público, né, que nos dê crédito para nós produzir comida saudável, sem veneno. Essa mesma reivindicação está sendo levada a nível nacional. E a nível nacional também uma das grandes reivindicações é a aquisição imediata de terra, para nós assentar e reassentar as famílias que foram expulsas, né, das suas terras e que podem nos ajudar a produzir comida. Arlete está à frente desta luta há 23 anos. Ela acredita que a mulher camponesa é uma das mais prejudicadas com a falta de apoio governamental. Nós sabemos que tem uma boa linha de investimento para os assentamentos, mas está no papel. Infelizmente, a burocracia é muito grande. Então, a gente vem para a luta para que essas coisas sejam agilizadas. Está chegando o inverno novamente e muitos dos nossos assentamentos não têm estrada e as nossas crianças não podem sair para os colégios, sofrendo muito no barro. As mulheres realmente são as que mais sentem, porque são as que estão ali no dia a dia. O primeiro passo é mostrar a boa vontade, é nos chamar para negociar, né, sentar na mesa com as pessoas que decidem, né? Então seria a cúpula central do governo federal em Brasília e também aqui o núcleo central do governo do estado, que nos chamasse para nós começar a discutir a pauta. A justiça autorizou a prefeitura de Porto Alegre a remover as árvores na orla do Guaíba para dar prosseguimento à obra de duplicação da Avenida Edivaldo Pereira Paiva. A juíza Nádia Marzanella, da 10ª Vara da Fazenda Pública, indeferiu a liminar do Ministério Público que impedia o corte. Segundo ela,
O trecho que será duplicado está fora dos limites sugeridos na ação civil pública para a instalação do corredor Parque do Gasômetro. Quatro pessoas feridas no incêndio da Boate Kiss em Santa Maria, todas do sexo feminino, continuam internadas na capital gaúcha. A quinta sobrevivente, que permanecia sob tratamento, Kellen Ferreira, de 19 anos, recebeu alta ontem do Hospital de Clínicas de Porto Alegre. Veja a seguir. Um dia dedicado aos cuidados com a voz humana. Que fica meu forte abraço, é um assunto verdadeiro. Pra cantar em Porto Alegre, no meu turrão brasileiro. Um abraço com carinho desse Taura missioneiro. Parlamento Gaúcho vota projeto que reestrutura quadro geral dos funcionários públicos do Estado. Depois de mais de 30 anos, servidores conquistam reajuste. Aprovado por unanimidade nesta terça-feira na Assembleia Legislativa, o projeto de lei 43 de 2013, que reestrutura o quadro geral dos 13 mil funcionários públicos ativos e inativos do Estado. Com 49 votos favoráveis, o projeto cria e extingue categorias funcionais e cargos e fixa os valores de vencimento básico e da parcela autônoma especial, que vai de R$ 260 a R$ 471. Projeto importante, histórico, 33 anos essa categoria esperava essa possibilidade de ter um plano de carreira. Certamente não é o ideal e nós sabemos disso. Agora há um esforço muito grande do governo e o que nós aprovamos aqui hoje é um sinal muito forte de compromisso. E segundo, agora o quadro geral do Estado tem uma carreira, tem uma possibilidade de ascensão, de crescimento, tem uma possibilidade de permanência ainda maior no quadro, porque com os dois níveis aprovados, dá possibilidade de uma ascensão qualificada e com expectativa de futuro. A votação foi acompanhada por trabalhadores da Federação Sindical dos Servidores Públicos do Rio Grande do Sul e do Sindicato dos Servidores Públicos do Estado, cujas opiniões são diferentes. O principal motivo da divergência é a paridade de ativos e inativos e os critérios para promoção e progressão funcional. Ele reclassifica o pessoal do quadro geral, que é a categoria mais sofrida do Estado. Ele institui dois níveis, atualmente era só um. Nós teremos um nível elementar e o nível do segundo grau e universitário. Então, isso estabelece um incentivo para que os servidores se qualifiquem e prestem melhor serviço à comunidade. Nós entendemos que tem que ter plano de carreira como manda a Constituição Federal. Isso não é um plano de carreira, mantém a visão de quadro e, além disso, quebra a paridade entre ativos e inativos. Acaba, de fato, a promoção, que não tem mais data para ser realizada, e com isso os direitos dos trabalhadores estão sendo retirados. A Prefeitura de Canoas emitiu licença prévia para a construção da primeira unidade do complexo prisional da Fazenda Guajuviras. O texto assegura a viabilidade ambiental e estabelece condições para a realização da obra. O documento foi encaminhado à Superintendência dos Serviços Penitenciários. Cerca de 4 mil motoristas gaúchos poderão perder o direito de dirigir. Com um sistema pioneiro no país, o Detran promete maior rapidez para caçar as carteiras de habilitação. Está em fase de testes o programa que o Detran está implantando para agilizar a cassação da carteira de motorista. Segundo o diretor técnico do departamento, o Rio Grande do Sul tem mais de 4 mil condutores que poderão sofrer o processo. Mas será que todo condutor sabe quais são as infrações que levam à perda do direito de dirigir? A primeira é com o somatório da pontuação, onde existe já a suspensão do direito de dirigir. E o infrator continua, ao invés de entregar a carteira no Centro de Formação de Condutores, ele encontra-se ocupando espaço público, a via pública, circulando com o seu veículo. O segundo, a suspensão do direito de dirigir judicialmente, e ele, o condutor, continua ainda ocupando espaço público. E a terceira situação, naquelas infrações específicas da reincidência, de conduzir o veículo com a Carteira Nacional de Habilitação com a categoria diferente para a do veículo. No caso de permitir ou entregar a Carteira de Habilitação para condutores que não têm aquela habilitação específica, a questão da embriaguez, a questão dos rachas, né, dos pegas, né,
de colocar em risco a população. O motorista que tiver a carteira cassada ficará impedido de dirigir por 2 anos. E se quiser recuperar a habilitação, terá que refazer todas as etapas da formação de condutores. Hoje é o Dia Mundial da Voz. A meta é promover a prevenção de doenças vocais. Criada no Brasil, a data é celebrada em diversos países. Uma perguntou pra outra: mas quem é esse animal? Eu a respondi cantando: porque eu sou índio bagual. O senhor faz o que pra cuidar da voz? Não faço nada, só cantando. Já ficou alguma vez rouco, sem voz? Já fiquei. A gente fica, né? Cantar de barba, porque eu dou um show, né? Canto de noite, aí canto em bailão, aí o cara fica... Né? Prevenir a população sobre as doenças vocais. Foi pensando nisso que a Sociedade Gaúcha de Laringologia e Voz criou uma semana de esclarecimentos. Adotada em nível mundial, o alerta tem até dia específico, 16 de abril. Esta fonoaudióloga cita os problemas relacionados à voz. O câncer de laringe, que se diagnosticado precocemente, tem como tratar, e o tratamento tem um bom prognóstico. E todas as outras doenças também importantes, como, por exemplo, que limitam o uso da voz profissional. Segundo a Sociedade Brasileira de Fonoaudiologia, cerca de 90% das pessoas utilizam a voz de maneira profissional. Esse é o caso, por exemplo, dos cantores e professores. Esta professora de francês há quase 30 anos, há 2, passou a ter a voz falha, o que dificultou a comunicação com os alunos. Com uma espécie de eco que se repete, a voz não fica nítida. Ela fica... não sei se seria rouca exatamente. Inicialmente ela veio então com diagnóstico de presbifonia, com o exame e a avaliação do otorrinolaringologista, e ao longo do tratamento eu observei que a voz estava um pouco diferente. E aí então novamente foi solicitada uma avaliação, onde foi então diagnosticada uma paralisia de prega vocal. Mas a Marina, com toda uma orientação, com todo um programa de exercícios de resistência vocal, ela continua dando as aulas dela sem queixa maior. Ela tem que, às vezes, fazer uma pausa, retomar algum exercício. E para quem está preocupado, a especialista dá dicas para uma voz saudável. Se tu falar com a voz mais apertada, com uma articulação mais travada, tu vai exigir um esforço muito maior da tua musculatura. Então a voz tem relação com sono, tem relação com alimentação, tem a relação com a hidratação do corpo. Então a gente recomenda tomar líquido, ter uma alimentação equilibrada, mastigar bem os alimentos quando está ingerindo esses alimentos. E eu principalmente recomendo exercícios vocais antes do uso da voz profissional. Pra cantar em Porto Alegre, no meu currão brasileiro, um abraço com carinho desse Taura missioneiro. E alunos do curso de Fonoaudiologia da UFRGS realizam amanhã no centro de Porto Alegre a distribuição de material contendo orientações de cuidados com a voz. E hoje as praias gaúchas foram surpreendidas por uma forte ressaca do mar. Ondas de até 2 metros de altura puderam ser vistas no litoral norte. Vamos ver agora na previsão como fica o tempo nesta quarta-feira. Boa noite, Bruna. Boa noite. A quarta-feira vai ter predomínio de sol em todo o território gaúcho. A presença do ar seco e frio que atua na região mantém as temperaturas mais baixas e, por isso, ainda há chance de geada na serra. Durante a tarde, o dia deve ser ameno em todo o estado. Poucas nuvens em Porto Alegre, na região metropolitana, máxima de 24 graus. No litoral sul, a nebulosidade varia ao longo do dia, mínima de 14. Em Ijuí, no noroeste do estado, tempo bom, faz 9 graus no amanhecer. E o sol brilha na região central e também na fronteira oeste, máximas de 24 graus em Cachoeira do Sul e de 25 em Itaqui. Veja a seguir. Prefeitura de Porto Alegre faz levantamento para identificar imóveis abandonados que podem ser tomados pelo poder público. A Prefeitura de Porto Alegre realiza uma caça aos imóveis abandonados. A iniciativa pretende reduzir a existência de espaços degradados na cidade.
Os prédios abandonados na capital podem agora ser revitalizados e ganhar novas finalidades. Uma comissão interdisciplinar formada por secretarias municipais e coordenada pela Procuradoria-Geral do município está mapeando há quase um ano os imóveis com dívidas longas em tributos e taxas. Outro critério para serem incluídos no projeto é que não haja interesse dos proprietários em mantê-los em atividade. A média do valor das dívidas de cada imóvel chega a R$ 100 mil. Existe um regramento legal, é o artigo 1276 do Código Civil, que prevê essa possibilidade legal de utilizarmos a aplicação dele para arrecadação de imóveis abandonados. Um dos requisitos legais é a ausência de pagamento de tributos. Então, a partir de uma verificação nossa na área tributária da Procuradoria do Município, nós começamos a verificar imóveis que reiteradamente não vinham sendo pagos os tributos e que possuíamos cobrança judicial por execução fiscal sem manifestação do proprietário. A vistoria nos prédios abandonados iniciou pelo 4º Distrito de Porto Alegre, que compreende os bairros Navegantes, Humaitá, Farrapos, São Geraldo, Floresta e Marcílio Dias. A região foi escolhida porque é a que mais concentra prédios abandonados e que podem abrigar serviços. Foram registrados 6 imóveis, 2 já foram vistoriados. Esse é um dos prédios abandonados na capital, já vistoriado, e que apresenta uma dívida tributária no valor de R$ 70 mil em IPTU. Há desinteresse do proprietário no imóvel e a inutilização do bem. Se o proprietário não apresentar interesse em manter o imóvel e quitar as dívidas, a prefeitura poderá entrar com uma ação judicial pedindo a propriedade definitiva do local e estabelecer qual finalidade será dada ao prédio, residência ou terreno. Hoje, a comissão obtém apenas a posse provisória do prédio. Nós vamos notificar esse proprietário, garantindo a ampla defesa ou contraditório, para que venha regularizar a sua situação ou que verifique se é o caso, então, de dar indação em pagamento em função das dívidas desse imóvel. Não havendo manifestação, nós vamos ajuizar uma ação declaratória de abandono e vamos pedir a emissão provisória na posse. E Porto Alegre já registra 143 casos de dengue. Segundo a Coordenadoria de Vigilância em Saúde, 96 pessoas contraíram a doença na capital, enquanto 47 foram infectadas em viagens a outros estados. A Zona Leste contabiliza 91% dos casos confirmados na cidade. Educação ecológica com xadrez na escola. Esta é a proposta do ONG Embrião do município de Alvorada, na região metropolitana da capital, que leva aos estudantes o jogo como ferramenta de aprendizagem. A parceria dessa vez aconteceu com a Escola de Ensino Fundamental Toyama, localizada no bairro Itu-Sabará, região leste de Porto Alegre. A atividade desenvolvida pela ONG começa com a projeção de matérias jornalísticas e de um curta-metragem sobre o xadrez e as interações que o jogo cria com a vida. Ele envolve todas as disciplinas. Ele é um jogo multidisciplinar. Trabalha o português, trabalha a matemática. Então a gente acaba envolvendo, além das disciplinas normais, também essas questões raciais, educação ambiental, religião. A proposta da ONG Embrião é proporcionar, através de oficinas levadas até as escolas gaúchas, o gosto pelo jogo, desenvolvendo a concentração, criatividade e conscientização sobre o meio ambiente. A gente produz pecinhas de xadrez em gesso e a gente troca por pilha. Então, um peão vale uma pilha. E três pilhas, por exemplo, vale um bispo ou um cavalo. 5 pilhas valem uma torre. A abordagem de temas como racismo, religião e respeito às regras do jogo serve para sensibilizar os alunos. Muito legal porque é diferente. Geralmente a gente só faz atletismo, capoeira, taekwondo. Aí vem com essa atividade nova. É bem legal. É um jogo muito bom para paciências e também para que ensina os estudos também, para pensar, a calma. Normalmente eu não tenho muita paciência com a minha irmã, com ninguém assim. Eu acho que esse jogo me ensinou a ter bastante paciência. Durante a oficina, os alunos aprendem a fazer peças gigantes de xadrez, usando cola e papel reciclado. Do que é jornal, revista ou própria
mente livros velhos, já sem uso mais, então a gente começa a usá-los. A ferramenta que eles usam, que é o xadrez, ela é de extrema importância e ela capacita a criança na aquisição da paciência, do raciocínio lógico, e isso facilita a criança na aquisição das várias aprendizagens. Um conjunto de ações envolvendo secretarias municipais gaúchas e a Universidade Federal do Rio Grande do Sul tem como objetivo aproximar a arte do cinema ao ambiente escolar. A iniciativa tem como base o Programa de Alfabetização Audiovisual, financiado pelo governo federal. Os olhos atentos ao que está na tela. Crianças de 2 a 5 anos que aprendem um pouco mais da sétima arte, a cultura que vai para dentro da sala de aula. A gente tem oficinas de realização audiovisual nas escolas, dirigida diretamente para os alunos, e também a mostra Olhares da Escola, em que professores que já vêm trabalhando com fotografia e com audiovisual, com vídeo, vêm mostrar aqui na sala de cinema e compartilhar com outros assim, o que, que vem produzindo, pensando a partir dessas reflexões que faz. O Festival Escolar de Cinema possibilita para muitos alunos o acesso pela primeira vez numa sala com telões e com um som que faz entrar para dentro da história. Crianças de comunidades distantes que trocam experiências com os colegas e levam esses ensinamentos para a vida. Quando você fala em alfabetização audiovisual hoje, a principal conquista é imaginar que ao ensinar audiovisual, você coloca o aluno de frente a desafios extremamente relevantes para ele, que são lidar com o outro, lidar com um texto, escrever, pensar em imagens, imaginar, fazer conta, pensar matematicamente, aprender a pesquisar, aprender a se relacionar com conhecimento. Tudo isso é muito maior do que o vídeo que ele vai produzir. O Jornal